Santa Maria era o centro ferroviário do Brasil Meridional. Concentrava o maior número de ferroviários do sul do país. Volta e meia, surge a incompreensão do que aconteceu comigo e com a ferrovia. Ficava com uma dor no coração, vendo aquelas máquinas a vapor, onde eu aprendi tudo, sendo cortadas ao meio da maior judiaria do mundo. Lenços acenam em despedida e lágrimas rolam no rosto dos que vão e dos que ficam.